Nesse vídeo a gente vai abordar sobre o uso inútil do comando cat. Sem dúvida ele é uma ferramenta amplamente aí utilizada no mundo Linux e no mundo Unix em geral. E foi ele que lá no Unix veio a substituir o comando lpr, que servia para enviar saídas via stdout, assim como o comando cat faz também. Só que o lpr ele formatava, né, os arquivos no stdout. Você podia também, claro, enviar para um outro arquivo e podia imprimir. Tá? Ele basicamente fazia uma formatação. Tem um vídeo aqui já explicando sobre o comando lpr aqui no canal. E bom, iniciou uma discussão, tá? Lá na Usenet, então antigamente, lá em comp.unix.shell, sobre o uso inútil do comando cat, tá? Em 1995, o Randall Schwartz, ele passou a publicar com frequências aí o uso inútil de várias ferramentas do Linux, né? O uso que a gente utiliza de forma errada. E esse conceito veio ser chamado de Useless Use of Cat. E bom, galera, antes de realmente iniciar aqui e botar a mão na massa, eu já queria falar que o comando cat, tá? Ele serve para um outro tipo de coisa. Então, o que a gente faz com o comando cat hoje em dia? A gente imprime arquivos, né? Em geral, correto? Ah, eu quero imprimir, por exemplo, aqui o barra etc passwd, cat barra etc passwd, tá? Fiz impressão. Ah, eu quero imprimir a configuração do meu SSH, né? Eu vou imprimir na tela para mim, tá? Mas essa não é a forma correta de se utilizar o cat, tá? O cat ele veio de concatenate, tá? Ou seja, concatenar. Concatenar, tá? Ele serve para concatenar arquivos, né? Ele vai ser enviado via stdout, então você pode concatenar dois ou mais arquivos. E aí você pode enviar para um arquivo final. Vamos fazer uma experiência aqui rapidamente, olha só. Supondo que eu quero imprimir o documento passwd, tá? Mais o documento do SSH. Eu posso juntar isso junto? Posso? Pode, porque o comando cat ele serve para isso. /etc ssh sshd config. Olha só que legal, ó. Ele imprimiu para mim aqui, tá? Tudo via stdout, ó. Toda a configuração do SSH mais o meu barra etc passwd. Eu posso enviar também, redirecionar a saída do stdout para um arquivo, arquivo.txt, tá? Se eu agora imprimir esse arquivo com cat, arquivo.txt, olha lá, ou abrir até com nano, né, para ficar melhor, ó, você vai ver que tem o passwd mais a configuração do SSH, tá? Então, o comando cat ele foi inventado para isso, ele foi criado para isso, para concatenar arquivos, tá? E bom, e qual que é o uso? Esse uso aí, Jeff, ele é inútil? Não, né? Ele, o bom é que a galera acaba utilizando ele muito para imprimir arquivos, então não há problemas nisso, né? Não há nenhum tipo de problema nisso. Mas o uso inútil dele, assim como outras ferramentas, é justamente fazer isso, esse tipo de coisa aqui. Supondo que eu quero fazer uma contagem de linhas com o comando wc, como que eu faria? Normalmente a galera faz, eu acabo até fazendo às vezes, tá? Cat barra etc passwd e eu envio para um pipe, né? Para um túnelzinho ali, para o wc-l, tá? Então eu estou enviando a saída do comando cat para o comando wc-l. Olha lá, ele vai fazer a contagem, tá? Esse já é o primeiro uso inútil, tá? Por quê? Porque a maioria das ferramentas, ó, alguns minissegundos ali, milissegundos, né? Mas o uso da maioria dos ferramentas do Unix em geral, você já consegue passar como argumento o nome do arquivo. Por exemplo, wc-l barra etc passwd, tá? Ele vai fazer a mesma coisa. E, se eu dar um time, ele vai ser, aqui no meu caso, até um pouco mais lento, tá? Mas o uso aqui do cat, ó, não é necessário a gente imprimir o arquivo e jogar para um pipe. Por quê? Porque ele vai abrir um subprocesso para isso, tá? Quando o arquivo ele é muitas linhas, isso aqui vai fazer uma diferença enorme. Mas como o arquivo é bem pequenininho, não vai fazer não muita diferença, tá? Então esse aqui, ó, que a gente acabou de ver, é o primeiro uso inútil do comando cat, tá? Não precisa imprimir o arquivo e jogar para um pipe para fazer outro tipo de coisa. Supondo aqui também, ó, por exemplo, deixa eu ver um outro exemplo aqui. Supondo que eu quero imprimir etc/passwd, né? A gente vai enviar mais uma vez o comando cat. Eu quero grepar essa saída, ou melhor, vamos botar aqui, ó, tá? Vamos botar um SSH aqui que fica melhor. Ou melhor, vamos passwd mesmo. Eu quero grepar e eu quero achar aqui que contém a slackjf, tá? Beleza, ele vai achar. E agora eu quero cortar
A primeira linha somente, então vou dar um cut aqui, menos D, delimitando com dois pontos, o primeiro campo, né? Menos F1, tá? Beleza. Ok, esse é um do processo aqui que a gente faz, né? Tempo aqui em milissegundos, tá? Então ele vai fazer esse processo. Só que eu não preciso fazer tudo isso, tá, galera? Não preciso jogar um cat aqui desnecessário, né? Eu posso simplesmente jogar pro próprio grepper, então vou economizar um pipe, né? Ó, o RTC passwd. Então eu tô enviando como argumento o arquivo aqui, RTC passwd, tá? Vai funcionar igual. Um outro método também seria fazer o sinal de redirecionamento, né? Menor. Ele tá redirecionando esse arquivo pro comando grep, tá? Vai funcionar igual. E um outro que poucas pessoas sabiam é dessa forma aqui, ó. Vou redirecionar mais uma vez um stdin, que é o barra etc passwd. Tá? Então redireciono para o comando grep, tá? Ele vai enviar para stdin e vai vir aqui pro comando grep. Perceba que não tem um pipe aqui, tá? Vai funcionar igual. E dessa forma ou da outra lá, justamente com o comando grep, tá? O tempo... Deixa eu ver se eu tenho aqui qualquer de volta, ó. Ó, o tempo aqui é um pouco maior, tá? Mas é claro, você vai economizar um pipe. Então, cada vez que você economizar pipe, mais rápido aí pra você, principalmente em scripts, tá? Então, é interessante a gente passar a utilizar dessa forma aqui, né? Ou passar como um argumento pro grep ou para outro tipo de ferramenta, vai funcionar igual, tá? Não precisa de cat para isso. Mais um uso necessário do cat que a gente viu. Supondo então que eu quero cortar, né? Vamos fazer só o corte aqui, ó. Cat barra tc passwd. Eu quero cortar só as primeiras linhas, tá? Ou primeira e a terceira linha, tá? Beleza, ele vai fazer o corte aqui. Aí eu vou enviar para um tr, né? Tr, eu quero substituir aqui os dois pontos por um arroba, por exemplo, tá? E ele vai fazer a substituição, tá? Mais uma vez, o comando cut também, como tr e outras ferramentas do Linux aqui que a gente tem, eles já entram, tá? Quando a linha vai trabalhar com textos ou algo do tipo, com dados, normalmente a gente consegue passar o arquivo, tá? Então, cut, passa ali todo o processo que eu preciso, vai ter passwd, tá? E ele vai funcionar igual. A gente vai ter um processo de pipe a menos, tá? Também, isso aqui, não tem como se livrar disso aqui, né? Já que eu quero fazer uma substituição. Você pode estar se perguntando, tá, Jeff, mas não é para usar, então, o comando cat para imprimir arquivos? Por exemplo, cat barra etc passwd? Pode, tá? Pode ser usado, com certeza, porque eu também utilizo. Mas o mais correto que a gente deve utilizar é o comando less, tá? O comando less, ele é um meio termo entre um editor de texto... e também o comando cat, né, um visualizador. Então ele serve para paginar, ele é um paginador, na verdade. Com ele a gente consegue subir e descer aqui, ó, com o direcional do teclado, e também fazer uma procura. Por exemplo, eu quero ver tudo que tem bash ali, tá? Ó, ele vai sinalizar ali para mim, ó. Bom, ele vai colorear, eu quero Slack Jeff, vai sinalizar também, tá? Então a gente não precisa agora fazer um grep, né, para fazer a visualização ali. Tá? Opa. Slack Jeff, aí. Então já posso usar o comando less de uma forma não interativa, de uma forma mais interativa. Se eu precisar usar em scripts aí, posso usar já o grep direto e não há necessidade de utilizar o comando cat para fazer isso. Aí você pode falar, ah, mas eu tenho um 3D Reaper aqui. Cara, independente disso, se você fazer o uso inadequado de pipes, se você usar, por exemplo, um cat com pipe num arquivo muito grande, vai... pode aí até travar um computador com muitos núcleos, tá? Há essa possibilidade. Então, meus amigos, botem no comentário alguns outros usos inadequados do comando cat. Eu quero ouvir tudo que vocês tenham a dizer aí também. Fechou? Não esqueça meus cursos slackjeff.com.br, tá o link na descrição. Os cursos estão a R$30, meu pacote de cursos também e os cursos ao vivo. Abração e até logo.